Thomas, esse é o seu amigo, Chris. Então, ele morreu. Ele ainda vai ter o seu amigo. Amor, Chris. Com amor, meu pai. Fala galera, aqui é o João Player e hoje no Roblox eu achei esse mapa do Thomas e seus amigos. Você pode pilotar seu próprio trenzinho de brinquedo. Então, primeiro você seleta o número que é a locomotiva, que tem esse botão. Depois você pode usar mó pra frente, pra trás. E stop é o botão que para o trem. Aí tem luzes, seu sino e seu apito. Então, é. E também, olha só que o Thomas vai andar. Primeiro, vamos andar pra frente em 100%. Ok, vamos esperar o Thomas chegar na estação de trem. Esperar o Thomas no trem. Aí vem o Thomas. Que deixou apertar os freios do Thomas. E teste concluído. Agora deixa ir pra trás. Todos a bordo? Ok, agora é o teste de encaixar. Primeiro, clica no engate, depois puxa o seu trem pra frente. Quando for um brinquedo com cadeira, você pode sentar. Agora, pra encaixar, você faz o seu trem ir pra trás e para. Encaixa e depois... Tchu! O trem vai. E esse foi o vídeo de como fazer uma escala com a locomotiva de todos os seus amigos morrerem.
aqui também. Faz aí 100 mapas do Roblox. E esse foi mais um tutorial do João. Então se inscreve no canal João Player e até mais. E eu quero mostrar o meu perfil. Esse é o meu chapéu. E essa é a minha roupa do Thomas, o trem. Então, mais uma coisa que eu quero falar. I like trash. Pera aí, não foi direito desse meme, só deixa eu entrar no plano de trem. E depois, pôr na câmera. Pra acabar logo esse vídeo. Ok, já tô no trem. Então, deixa eu falar. I like trains. Like trains. Não, pode ir em velocidade máxima, porque eu sou uma estratégia. Porque senão não tem que ser. Então, tchau.